Eu era sempre o mais zoado, o saco de pancada. Na roda dos amigos era aquele que apanhava. Zoado sem motivo, me batia por prazer. E o pior é que eu não podia me defender. Sempre fui um cara bom, nunca fiz mal a ninguém. Essas fitas só acontecem com quem sempre faz o bem. Apanhava para proteger quem andava comigo. Nunca fui de deixar ninguém tocar nos meus amigos. Eu lembro muito bem, eu era sempre o castigado. Sempre quando tinha algo eu era deixado de lado. Sempre fui excluído da turma que eu andava. Mas velhos me batiam mesmo sem eu fazer nada. Tirava o sarro da minha cara perto das garotas. Só dois não me zoavam, tinham mais 20 pessoas. Entrei pra academia e comecei a treinar. E falei para mim mesmo que não ia mais ganhar. Olha só, olha agora onde eu estou. Olha só, olha como Deus me abençoou. Eu já errei bastante, mas não quero mais errar. Guerreiro iluminado que nasceu para ajudar. Olha só, olha agora onde eu estou. Olha só, olha como Deus me abençoou. Eu já errei bastante, mas não quero mais errar. Guerreiro iluminado que nasceu para ajudar. Falei pra mim que não ia apanhar pra mais ninguém. Comecei a treinar dentro de casa também. Entrei pra academia e conheci o taekwondo. Fiquei fera na arte, nunca mais ninguém zoou. Comecei a levar a sério os meus treinamentos. Comecei a ganhar respeito com o passar do tempo. É muito humilhante ficar chorando na rua. Nenhum dos seus amigos lhe oferecer ajuda. Eu já agradeço a Deus por não passar mais por isso. Eu sei que existem pessoas que ainda sofrem disso. Não seja essa pessoa que maltrata o amigo. Se ponha no lugar e pense se fosse contigo. Isso só deixa trauma, medo, tristeza. Nem todo mundo é forte e consegue erguer a cabeça. Você que sofre disso, eu sei que isso é foda. Mas você vai encontrar muitos amigos da hora que vão te ajudar, que vão te levantar, te dar maior apoio quando você precisar. Que vão estar ali sempre alegrando o seu dia. E quando perceber terá uma nova família. Parabéns God Wins, você é um grande exemplo. Que quem nunca desiste consegue tudo com o tempo. Esse só foi dedicado pra quem era maltratado na infância, na sua rua e era deixado de lado. Olha o God Wins, ninguém apoiava ele. Falava pra ele parar de jogar videogames, que isso não ia levar a lugar nenhum. E olha onde ele está hoje. Você pode, amigo, você pode tudo. Só basta acreditar e lutar pra se tornar realidade. É nóis, tamo junto, Black Saga. Eu era sempre o mais zoado, o saco de pancada. Na roda dos amigos era aquele que apanhava. Zoado sem motivo, me batia por prazer. E o pior é que eu não podia me defender. Sempre fui um cara bom, nunca fiz mal a ninguém. Essas fitas só acontecem com quem sempre faz o bem. Apanhava para proteger quem andava comigo. Nunca fui de deixar ninguém tocar nos meus amigos. Eu lembro muito bem, eu era sempre o castigado. Sempre quando tinha algo eu era deixado de lado. Sempre fui excluído da turma que eu andava. Mas velhos me batiam mesmo sem eu fazer nada. Tirava o sarro da minha cara perto das garotas. Só dois não me zoavam, tinham mais 20 pessoas. Entrei pra academia e comecei a treinar. E falei para mim mesmo que não ia mais ganhar. Olha só, olha agora onde eu estou. Olha só, olha como Deus me abençoou. Eu já errei bastante, mas não quero mais errar. Guerreiro iluminado que nasceu para ajudar. Olha só, olha agora onde eu estou. Olha só, olha como Deus me abençoou. Eu já errei bastante, mas não quero mais errar. Guerreiro iluminado que nasceu para ajudar. Falei pra mim que não ia apanhar pra mais ninguém. Comecei a treinar dentro de casa também. Entrei pra academia e conheci o taekwondo. Fiquei fera na arte, nunca mais ninguém zoou. Comecei a levar a sério os meus treinamentos. Comecei a ganhar respeito com o passar do tempo. É muito humilhante ficar chorando na rua. Nenhum dos seus amigos lhe oferecer ajuda. Eu já agradeço a Deus por não passar mais por isso. Eu sei que existem pessoas que ainda sofrem disso. Não seja essa pessoa que maltrata o amigo. Se ponha no lugar e pense se fosse contigo. Isso só deixa trauma, medo, tristeza. Nem todo mundo é forte e consegue erguer a cabeça. Você que sofre disso, eu sei que isso é foda. Mas você vai encontrar muitos amigos da hora que vão te ajudar,
ajudar, que vão te levantar, te dar o maior apoio quando você precisar, que vão estar ali sempre alegrando o seu dia, e quando perceber terá uma nova família. Parabéns God Wins, você é um grande exemplo, que quem nunca desiste consegue tudo com o tempo. Esse só foi dedicado pra quem era maltratado na infância, na sua rua e era deixado de lado. Olha o God Wins, ninguém apoiava ele, falava pra ele parar de jogar videogames, que isso não ia levar a lugar nenhum. E olha onde ele está hoje. Você pode, amigo, você pode tudo, só basta acreditar e lutar pra se tornar realidade. É nóis, tamo junto, Black Saga. Eu era sempre o mais zoado, o saco de pancada. Na roda dos amigos era aquele que apanhava. Zoado sem motivo, me batiam por prazer. E o pior é que eu não podia me defender. Sempre fui um cara bom, nunca fiz mal a ninguém. Essas fitas só acontecem com quem sempre faz o bem. Apanhava para proteger quem andava comigo. Nunca fui de deixar ninguém tocar nos meus amigos. Eu lembro muito bem, eu era sempre o castigado. Sempre quando tinha algo eu era deixado de lado. Sempre fui excluído da turma que eu andava. Mas velhos me batiam mesmo sem eu fazer nada. Tirava o sarro da minha cara perto das garotas. Só dois não me zoavam, tinham mais 20 pessoas. Entrei pra academia e comecei a treinar. E falei para mim mesmo que não ia mais ganhar. Olha só, olha agora onde eu estou. Olha só, olha como Deus me abençoou. Eu já errei bastante, mas não quero mais errar. Guerreiro iluminado que nasceu para ajudar. Olha só, olha agora onde eu estou. Olha só, olha como Deus me abençoou. Eu já errei bastante, mas não quero mais errar. Guerreiro iluminado que nasceu para ajudar. Falei pra mim que não ia apanhar pra mais ninguém. Comecei a treinar dentro de casa também. Entrei pra academia e conheci o taekwondo. Fiquei fera na arte, nunca mais ninguém zoou. Comecei a levar a sério os meus treinamentos. Comecei a ganhar respeito com o passar do tempo. É muito humilhante ficar chorando na rua. Nenhum dos seus amigos lhe oferecer ajuda. Eu já agradeço a Deus por não passar mais por isso. Eu sei que existem pessoas que ainda sofrem disso. Não seja essa pessoa que maltrata o amigo. Se ponha no lugar e pense se fosse contigo. Isso só deixa trauma, medo, tristeza. Nem todo mundo é forte e consegue erguer a cabeça. Você que sofre disso, eu sei que isso é foda. Mas você vai encontrar muitos amigos da hora que vão te ajudar, que vão te levantar, te dar o maior apoio quando você precisar, que vão estar ali sempre alegrando o seu dia. E quando perceber terá uma nova família. Parabéns God Wins, você é um grande exemplo, que quem nunca desiste consegue tudo com o tempo. Esse só foi dedicado pra quem era maltratado na infância, na sua rua e era deixado de lado. Olha o God Wins, ninguém apoiava ele, falava pra ele parar de